Olá pessoal que acompanha o canal Galinha Dourada. Não se esqueça de deixar seu like. Olha aí, um pouco de leite, um copinho de leite morno. Não esqueça de deixar seu like, compartilhe. Esse aqui é um vídeo longo, olha lá. Fermento de pão, né? Um saquinho de fermento de pão. E vou pôr também agora uma colher de trigo. Farinha de trigo, uma colher de farinha de trigo, uma colher de açúcar. Eu uso açúcar demelara, é isso aí que fala. É isso aí, é aquele marronzinho, né? Mas é o mesmo efeito do outro, tá? E vamos acompanhar. Eu vou amassar toda a massa aí, conforme for tendo novos ingredientes, eu vou falando pra vocês, tá? É um vídeo longo, mas você vai ver o pão de fora a fora, essa delícia que nós fizemos aqui no forno, no forno a lenha aqui que vocês viram construir. Vamos acompanhar, pessoal. Deixe seu like, compartilhe. Não esqueça aí, ative o sininho lá. Se inscreva no canal. Vamos lá, pessoal. Vamos seguir, vamos acompanhar. Olha lá, mexendo um pouco aí. Mexendo para começar partiu o fermento, né? E assim, o leite tá morno. Morno assim, tipo, só tirei o frio dele no micro-ondas. 15 segundos de micro-ondas só para tirar o frio dele, tá? Não é leite quente não, né? Quente você acaba com ele. E eu não coloco sal agora não. Sal é só lá na frente, tá? Bom, vamos acompanhar. Então pessoal, eu deixei aí uns 5 minutos ativando o fermento, né? Uns 5 minutos só ativando o fermento, e aí eu já coloquei a farinha. 1 kg já de farinha já foi aí, já vai 1 kg de farinha, já vamos por tudo, porque daí você tem que já ir controlando, né? É mais fácil, eu acho. E também eu separei aí um copinho, pelo menos um copinho que eu fiz do leite, aí um copinho de óleo de milho, eu uso óleo de milho. Nesse caso é óleo de milho, né? Vou dar uma separadinha aí pra ver. Ó, avisando vocês que eu lavei muito bem as mãos antes de mexer com tudo isso daí, tá? Óleo de milho, olha lá, óleo de milho. Copinho só de óleo de milho. Ah, 170 ml, né? 170, só pra manter um pouco mais a massa, um pouco mais leve, né? E vamos acompanhando aí, vamos seguindo. Agora eu vou dar uma mexidinha nisso daí para misturar, espalhar bem o óleo e logo depois eu vou colocar água. Vamos acompanhar aí, pessoal, continua acompanhando. Agora, limpando bem a colher, vamos colocar mais uma colher de açúcar. Então, põe uma colher lá no lá atrás e uma colher aqui, né? Uma colher um pouquinho, é aquelas colheres grandes. Açúcar, diz aí pra mim, deixa nos comentários aí como é o nome desse açúcar mesmo, né? Demelara, isso que é? Deixa embaixo aí no comentário, escreve pra mim como que é pra mim aprender. Lá vou jogar água, não pus muita água não. No começo, coloquei ali uns 300 ml de água. Eu acho que no total foram 550 ml de água só, tá? Vamos cair. Agora vamos mexer bastante. Mexendo bastante, ó. Não coloquei o sal ainda, hein? Fica a dica aí, ó. Não coloquei o sal ainda. Acompanha.
Aí chegou num ponto aí que eu já não consigo mais mexer com a colher, então a gente tem que pôr a mão lá, pra ela incorporar, né? Amassar bem essa massa aí, né? Ativar o glúten, né? Então aí chegou o ponto aí que a gente já vai tirar ela da bandeja aí, né? Dar uma limpada, incorporando bem o que ficou solto na bandeja, que a gente não conseguiu mexer. E daí ela já vai pra pedra lá pra sovar um pouco, né? Vamos lá, vamos seguir, pessoal. Agora, como diz o meu amigão lá, o Rodolfo, a coisa agora é bruta. Agora é para bruto. É sovar isso aí um tempo bom. No mínimo aí uns 6, 7 minutos, no mínimo, sovando e deixando a massa que ela vai sovando, ela solta. Vocês viram que foi pouca água e ela vai sovando. Ó, não foi o sal ainda. Não coloquei sal ainda. Vamos sovar, vamos sovar. É braço, agora é no braço. Olha aí, agora chegando, tá vendo só? Parei, sovei já bastante, abri, tô abrindo bem a massa, né? Ó, abrindo bem ela aí, deixando ela com uma camada de um centímetro no máximo. E daí sim eu espalho um pouco de sal aí. Sal, né? Mais sal pra cá. E uma espalhada. Um pouco de sal, dou uma espalhada bem boa assim, mas não vai muito sal, vai pouco, tá? Mas você já viu que ela já ativou o glúten, já cresceu, já fez tudo. Agora só que eu pus o sal numa passada assim e vamos sovar mais um pouco aí. Acompanha aí, pessoal.
Pronto, sovei ela por completo. Agora vamos separar aquela mesma bacia lá que eu comecei a mexer no começo, né? Colocando a massa inteira lá, coloco um pouco de farinha de trigo embaixo para não grudar, por causa que a umidade desce um pouco. Coloco um pouco de farinha de trigo embaixo, só para aí. Coloco a massa aí, vamos deixar ela descansando ali, cobertinha, mais ou menos. 40, 50 minutos mais ou menos. Até ela dobrar de tamanho. Ela vai dobrar de tamanho aí com uns 50 minutos aí. Vamos acompanhar. Enquanto isso, eu vou ter que ir lá ligar o forno agora. Tá ok? Acompanha aí, pessoal. Olha aí, depois de 50 minutos vinha, ó, dobrou de tamanho, que beleza, hein, muito bom, hein. Agora vamos pegar ela, vamos abrir, vamos separar, vamos dividir em algumas partes aí, tá. Vocês vão ver que eu vou dividir em 5 partes, 4 partes eu vou fazer pão, uma vai ficar guardadinha que vocês vão ver um próximo vídeo aí que eu vou mostrar a pizza que eu fiz depois, ok? Então eu vou dividir em 5 partes, 4 eu vou fazer pão e uma eu vou fazer pizza depois, mas no próximo vídeo você já está convidado a assistir o próximo vídeo da pizza que saiu nesse mesmo dia aí, tá ok? Vamos acompanhar, segue aí!
aberto, vamos rechear. Vou rechear com queijo só. Só queijo. Queijo e gergelim. Põe gergelim torrado aí, né? Que eu gosto muito. Gergelim e queijo. Esse daí. Esse aí vai ficar um pouco pequeno, mas muito saboroso. Ah, agora o segundo. O segundo eu só pus gergelim torrado. Só gergelim. Esse aí é pra tomar com café. Muito gostoso, né? Então, isso aí é só gergelim. Vamos ver como fica aí. Acompanha aí, pessoal. Agora esse pão é especial, esse daí é especial, esse daí não vai ser só assim não, esse é aquele no capricho, é no capricho, né? Queijo, vamos pôr queijo aí, daí o que que eu fiz, pessoal?
que eu fiz? Eu fiz um recheio especial para esse daí. Um recheio especial, mas não vai ser só assim, um pãozinho assim, não. Né? Vai ser um pão especial. Fiz esse recheio aí com queijo, queijo, vocês viram? Queijo vai lá por baixo. Agora o que que eu fiz, ó? Quer ver? Deixa eu mostrar aí pra vocês a expectativa, ó. Pá, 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 pá. Pá, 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 pá. Olha lá, olha lá. Eu fiz uma mistura aí de uma linguiçinha pura, linguiça do Mário. Quem conhece? Tavares conhece linguiça do Mário, né? O pessoal aqui do Tupéva conhece linguiça do Mário. Fui lá, coloquei assim aquela linguiça do Mário, dei aquela fritadinha nela, deixei esfriar, claro, né? Coloquei ali, coloquei ela com uma pimentinha a mais ali. E aquela ajeitada, e daí tem mais ainda. Vocês vão ver a surpresa aí de como fazer. O que que eu fiz com esse pão aí para ficar delicioso? Esse ficou gostoso mesmo. Vamos acompanhar. E aí, o que vocês estão achando? Será que vai ficar gostoso? Será que vai dar certo isso? É, eu tentei pôr numa uma bandeja, mas não ficou legal numa bandeja. Daí eu coloquei em outra e que sorte que ficou muito melhor na outra bandeja, hein? Mas fica acompanhando. Esse daí ficou muito bom mesmo, gostoso demais.
Então, vocês viram? Eu coloquei lá ele meio redondo ali na bandeja de redonda de pizza ali. E daí fez o segundo. O segundo eu fiz o mesmo recheio, queijo, linguiça pura. Só que esse daqui eu fiz tradicional. Tradicional. Tá? Ficou bom também, mas eu preferi o outro. O outro ficou mais gostoso. Bom, pessoal, já passou aí uns 30 minutos que eu já fiz os pães. Tava aí no forno, vocês verem o forno lá, vocês veem que lá a parede do fundo dele lá tá começando a ficar branca. Significa que ele tá chegando na temperatura, né? Ele aqueceu, aqueceu. Só vou agora tirar a tampa aí, pôr a porta para baixar o fogo. Porque daí já vou pôr os pães, começar a pôr pão em seguida. Vou pôr aquele primeiro que eu fiz de queijo lá, né? Ele vai assar rápido porque a temperatura tá alta. Mas olha lá o fundo lá como tá começando a branquear. É que tá passando, tá chegando aos 400 graus. Vamos ficar de olho. Ó, coloquei o primeiro aqui perto da porta aqui, porque tá muito quente, pessoal, tá muito quente. E aí eu já virei ele com 3 minutos, eu já tive que virar ele, porque senão o pão vai queimar, tá? Tem que dar uma virada nele aí. E daqui, logo em seguida, já vou pôr o segundo. Já vou lá, só fechei aí que eu vou buscar o segundo e já vou pôr o segundo aí passar também. Quem tá aqui acompanhando? É lá, né?
Vocês viram as galinhas douradas aí? Então, ó, esse aí é o segundo, pessoal. Olha como ele cresceu. Ele tava pequenininho quando entrou na bandeja, né? Como cresceu, né? Que legal, viu? Ficou uns 30 minutos lá crescendo. Aí, eu vou ter que tirar o primeiro pão aí, que eu já vi que ele já não tá. Já tá começando a tostar, né? Deu 8 minutos, tá? 8 minutos aí de forno. Olha o forno lá como tá vermelho. 8 minutos já começou a tostar por cima. É, não vai dar certo. Vai torrar, vai queimar essa rosca. Então vamos lá. Ó, já virei o segundo também, deu mais 3 minutos que ele tá aí dentro. Já virei ele. Já vou acertar uma posição ali pra ele assar direitinho, tá? E vamos lá fechar o forno aí. Vou buscar lá o. O outro lá grandão, porque daqui a pouco já sai esse e já entra o grande aí também. Aí já vamos entrar com aquele que tá na bandeja lá redonda, né? Só coloquei um alumínio por cima dele aí para assar no começo, para ele dar uma assada melhor, para cozinhar um pouco mais devagar, porque o fogo tá muito forte. Só de pôr a mão ali já queima. Ó, se alguém quiser me dar uma doação de um avental, de uma daquela aquele alicatão assim de pegar, né, uma luva térmica pra mim, pode dar de presente que eu tô aceitando presente também, tá? Quem sabe você não ganha o um almoço aqui no nosso fogão aí, se dando um presente pra mim, né? Então vamos ficar de olho. Ó, esse daí também, esse aí vai demorar um pouquinho mais porque eu tapei ele lá, tá? Mas olha o pãozinho que saiu daí também, ó. Dá uma olhada, ficou bom, viu? Ficou bom demais. Então, pessoal, deu já 4 minutos. Já vim tirar o papel alumínio aí para assar o pão, assar tudo igual agora, né? Já deu aquela cozinhada por dentro dele ali. 4 minutinhos, ele cresceu um pouco,
Já tirei o papel alumínio. Vamos assar o danado. É o canal Porra, que Galinha escuro, Dourada. cara. Deixe seu like, compartilhe, inscreva-se no canal e acione o sininho ali, ó. Canal Galinha Dourada, pessoal. Olha, pessoal, passou 6 minutos desde a última vez que eu fechei a porta aí, então total aí, esse pão aí que eu fiz com papel alumínio deu 11 minutos. 11 minutos fez o pão. Olha só como ficou aí, né? Ficou bem assadinho, hein? Será que ficou bom? Cheirinho maravilhoso, né? Olha só. Eu vou deixar fechado aí. Fechadinho, porque como eu falei pra vocês, ainda vou fazer pizza aí que vocês verão em outro vídeo, no próximo vídeo, ok? Olha aí, o primeiro pãozinho, alguém tá servido aí? Servido? Quem gosta aí de pãozinho fresco, feito de casa, esse é aquele primeiro que eu fiz com queijo. Macio, ó, macio, né? Saboroso, né? Vocês acham que durou quanto tempo esse pãozinho aí? Vocês acham que durou quanto tempo? Olha que gostoso, ó. Faz, me esfarela, uma delícia, uma delícia. Alguém mais está servido aí, ó? Quem que se dispõe aí? Pensou você me dando um presente aí? Aquele presente, aquele avental, aquele alicate para pegar a bandeja lá dentro. Você vindo aqui junto comer esse, tomar um cafezinho com um pãozinho feito aqui no forno aqui. Você já imaginou uma dessa? Eu conheço gente que gosta muito disso daí. Eu também gosto, eu gosto mesmo. E uma luva térmica, olha só quanta opção. Ficou maravilhoso, pessoal. Valeu a pena. O vídeo foi longo, demorado, mas valeu a pena, pessoal. E ainda tem agora o outro que eu vou cortar. Vou cortar o de trança. Será que vai ficar gostoso? Deixa o like aí, comentário. Deixa seu comentário aí o que você achou desse vídeo aqui, pessoal. Vamos ajudar o canal a crescer. Um abraço para todos aí.